Hoje de manhã fiz um longão de 29 com a corda. Agora vim para a corrida Eu Amo Recife, umas 4 km da minha casa para cá. Depois correr mais 10 para completar uns 40 e pouco de hoje. Chegando na Paquetá para pegar o kit da corrida Eu Amo Recife. Kit bem bacana, Eu Amo Recife, uma bolsinha térmica, um grupo bem dentro. Cinco, quatro,